Eu me tornei um homem que tem o pau maior do que todos os homens com quem eu me relacionei. É instintivo do homem, é da natureza do homem prover e proteger. Na nossa sociedade, as coisas mudaram muito. A mulher foi pro mercado de trabalho, passou a prover pra ela mesma e pra família também. A minha geração aprendeu a não depender de um homem, não deixa um cara fazer mal pra você. A gente aprendeu a competir com eles no mercado de trabalho e no relacionamento também. A gente aprendeu a ser um homem. Eu fui criada pra ser um homem. E eu ouvia, o seu irmão pode porque ele é homem. Eu queria ser um homem. Eu me tornei um cara competitivo, eu me tornei um homem foda, eu me tornei um homem que tem o pau maior do que todos os homens com quem eu me relacionei. Que homem que fica nessa relação? O que não tiver um pau ou aquele que vai ficar brigando ali junto comigo pra ver qual que é maior. Quando eu entendi tudo isso, eu falei, eu não quero ocupar esse lugar.